um dia chuvoso, mas não tô desperdiçando. Nunca desperdice um dia em outro país ou em um lugar novo. Aproveita sempre. Nunca desperdice um dia na sua vida, na verdade. Bom dia, bom dia. Saindo do hostel agora. E hoje um pouco diferente, porque está chovendo, com frio do cacete. Mas não vou deixar de sair por causa disso. Não deixo de sair na minha cidade e vou deixar de sair aqui. Mas aí o estilozinho fica maneiro. Estilozinho Nova York. Nem sei pra onde que eu vou. Como habitual. Já pingou uma gota certinho na minha boca. Merda. Vou pegar o metrô pro centro. E lá vou arranjar um lugar pra tomar café e vou começar a visitar as coisas. Aquele padrão, abrir o Google Maps, ver o que tem perto. Eu sei já que tem museu. Ontem eu fui pra lá e encontrei Centro Cultural de La Moneda. E eu sei que tem uns outros museus lá. Então é isso que eu vou fazer hoje. E além disso também, como eu tô querendo esquiar, eu tenho que ir na agência, uma agência que o pessoal que tava lá no hostel também fez, que achou o preço em conta, pra fechar certinho com eles. Eu entrei em contato pelo WhatsApp, mas eles demoram muito a responder, eu acho que é muita gente mandando mensagem, então vou aproveitar que eu vou estar por lá e vou resolver isso, porque como eu vou embora dia 9, né? Hoje é dia 6, eu tenho 7 e 8 para poder fazer esse dia do esqui, que é o dia inteiro praticamente. Mas é isso, bora pegar o metrô. Fala rapaz, chegando aqui no metrô e desenrolando para onde que é isso aqui. Eu quero chegar aqui, Belas Artes, Museu de Belas Artes. Então eu tenho que pegar esse metrô para direção Vicente Valdez. Então bora ver onde que é isso. Na verdade já achei ali. Ah, eu acho que é a próxima parada. Lá fora tá frio, mas desce aqui já fica calor já. Olhei o mapa e tal, peguei o metrô pro lado errado. Aí agora eu desci ali e tô vindo pro outro lado. Só trocar. Agora é só aguardar pra ir pra direção certa. Na estação certa, não tem mistério. Pegou o metrô pro lado errado, passa a passarela, a escada, e pego certo. Tô vendo. Fui ali ver se tem uma parada pra comer. Já volto. Cheguei no Museu de Belas Artes. Tô vendo aqui que tá aberto. Vou entrar lá. Não sei se pode gravar. Se puder, eu vou mostrar. Se não puder, vocês vão me ver só depois que eu estiver aqui fora de novo. Consegui entrar aqui. Esse é o Museu de Arte Contemporânea. Tem uma outra entrada do outro lado. Não sei se são museus diferentes, mas lá tá fechado. Não sei por qual motivo. Perguntei aqui se pode gravar. Tive que colocar a mochila ali no armário. Agora é dia de chuva. É dia de museu.
arte. Apesar de não conhecer, não saber, não gostar muito de história, mas que eu tô começando a ter interesse há pouco tempo por viajar, querer conhecer a cidade e tudo mais, eu gosto de vir em museu porque eu acho coisas interessantes, né? Diferentes. Eu não vou saber, às vezes, a história da obra, a história política da obra. É interessante também ver as coisas antigas, locais, coisas do cotidiano das pessoas, né? Que moram aqui, moravam aqui. Tô vendo que nesse museu aqui tem bastante coisa política, né? Porque a arte envolve bastante isso, que é a expressão, né? Do pensamento, das ideias. E aqui tem bastante coisa sobre isso. Pra quem entende melhor, tá mais antenado, tá ligado, né? Em relação a isso, com certeza teria bastante coisa interessante aqui. Porque o sinal vai fechar. Saí do museu. Agora tô indo aqui na loja We Love Chile para poder fechar presencialmente. Eles fecham pelo WhatsApp e faz 20% da transferência para eles, e eles reservam. Só que eu quero combinar com eles certinho, ver como funciona, ver a estrutura lá, se pode deixar as coisas no carro deles, ou você tem que alugar, enfim, ver os detalhes pra poder. Tem que atravessar aqui. Ver os detalhes pra não ter imprevisto, né? Porque já é um valor alto. Aí eu não converso direito, sei lá, esqueço algum detalhe, vou ter que gastar mais um dinheiro de última hora. Coisa que eu não quero. A chuva praticamente parou, tá com uns respingozinhos. Já deu uma melhorada. Bora. Acabei de fechar o passeio aqui com a agência We Love Chile. Tô indo agora ali com meu negócio. Já são quase 2 horas da tarde. Já fechei o passeio com eles. Tudo certo pra dia 8, sexta-feira. Como tá muito em cima, e eu vou alugar a roupa em um outro lugar mais barato. E pra alugar roupa nesse lugar mais barato tem que ir cedo, teria que ter ido hoje de manhã. Então eu marquei pro dia 8, meu último dia aqui praticamente. No dia 9 eu vou embora, só que à tarde. E, cara, eu recomendo, pessoal, é muito ágil. Eu até vim presencialmente, que eu fiquei com medo de fechar pelo celular, quis tirar dúvidas pessoalmente também. Mas eles são muito práticos e dá toda a orientação. Então quem vier pra cá eu recomendo. O pessoal do Hot também foi por ele. Achei o preço agradável ao bolso, com relação ao que uma tal de turistique que tem por aqui. Mas é isso. É uma indicação aí pra vocês. Aproveitar que a chuva deu uma baixada. Já vou ir caminhando pro restaurante pra almoçar. Um restaurante que eu vi aqui perto, a Avenida Gourmet. E é isso. Tô aqui, ó, com um fonezinho. Que eu gosto, né, de estar andando assim pela cidade, conhecendo, explorando, ouvindo uma música. É uma vibe muito boa, uma vibe de... uma sensação de liberdade, de... cara, de felicidade, da felicidade mesmo. Essa é a palavra, mas é isso. Vou caminhar aqui, lá eu gravo mais. Espero que vocês estejam gostando do dia de hoje, um dia chuvoso, mas não tô desperdiçando. Nunca desperdice um dia em outro país ou em um lugar novo. Aproveita sempre. Nunca desperdice um dia na sua vida, na verdade. Fala rapaz, acabei de sair do restaurante. Tá chovendo um pouco, mas acho que dá pra ir. Mais ou menos, né? Tô indo em direção ao... um parque que tem um monte de museu, né? Uma região ali que tem um monte de museu. Museu Memorial da... dos Direitos Humanos. E... museu ferroviário, tem um monte de museu ali. Como tá chovendo, vou ver se eu fico por lá e faço esse roteiro até dar uma melhorada no tempo. Não gravei muito depois do museu porque eu tava prestes a fechar.
E na rua também não gravei porque minha situação era essa aqui, ó. Minha situação era segurando sombrinha, tentando não pegar chuva. Porque a chuva hoje tava chata. Entrar aqui no hostel, tomar um banho, depois sair pra jantar. Talvez eu coma aqui perto mesmo, nessa rua. Tem umas coisas no restaurante ali. E por hoje foi isso. Valeu. Até amanhã de manhã.